Soraya Falciani está de volta. Isso sou eu. E vai infernizar a vida de Maria. Maldita marginal. Minha filha, pode brigar. Que gritar. Boca de fome. E se esgoelar. Mas o boy nunca vai ser seu. Vai se arrepender. Aceita que dói menos, querida. O babado está de volta. Maria do Bairro.